Qual foi a primeira coisa que você gostou em mim? Eu achei você brilhantemente desajustado. Você é o meu tipo. Você é meu tipo. Qual a pior coisa que você já fez? Eu vi coisas. Eu não deveria ter visto nada daquilo. Eric! Shelly! Shelly! Por favor, não faz isso! Quando alguém morre, um corvo carrega sua alma para a terra dos mortos. Mas às vezes algo tão ruim acontece que a alma não consegue descansar. Até você consertar tudo de errado que ficou. Você recebeu o poder de um deus. Mas está ficando sem tempo para salvá-la. Eu vou matar cada um deles. Eu matei você. É, matou. Nós temos um problema. Ele veio atrás de nós. Primeiro impulso. Raiva. Não é raiva. É amor. Olha no que você se tornou. Você sabe que o amor só traz sofrimento. Você não faz ideia do inferno que te espera. Na verdade, eu faço. Quantas pessoas você já amou? I'll never be alone. What's the first thing you liked about me? I thought that you were quite brilliantly broken. You feel like my person? You feel like my person. What's the worst thing you've ever done? I saw things. I shouldn't have seen any of it. When someone dies, a crow carries their soul to the land of the dead. And sometimes something so bad happens that the soul cannot rest. Until you put the wrong things right. You were given the power of a god. But you're running out of time to save her. I'm gonna kill them. Every single one of them. I killed you. Yeah, you did. We have a problem. He came for us. First impulse.
dagger. It's not anger. It's love. Look at what you've become. You know that love promises only pain. You have no idea what hell awaits you. No, I do. How many people have you loved? I'll never be alone.